Gonçalves é um município com 4.220 habitantes, de acordo com o IBGE. Temos toda, por ser um município com essa população, nós temos as estruturas básicas na área da educação, na área da saúde, na área social, na área da agricultura. Na área da educação nós temos até o segundo, até o ensino médio, né? Mas diariamente nós temos aqui dois, três ônibus que se deslocam para os centros universitários próximos, Pouso Alegre e Taubaté, levando em torno de 116 universitários e técnicos. Eu falo como assistente social, que fui durante 16 anos e hoje também ocupando o cargo de prefeita, o turismo com relação à situação socioeconômica do município teve assim, um impacto muito importante. Hoje em Gonçalves, graças a Deus, a gente não tem desemprego. Pelo contrário, nós importamos mão de obra de fora, porque o que nós temos não é suficiente para a oferta. E uma coisa interessante no nosso município, eu digo isso que está relacionado diretamente à questão do turismo, eu trabalho, como já falei, há 16 anos como assistente social e nós nunca tivemos assim, uma necessidade ou uma solicitação de cesta básica. E é claro que isso tem tudo a ver com o turismo, né? Porque a cada dia Gonçalves cresce mais, no final de semana as pousadas estão todas lotadas. Nós não temos, uma coisa interessante, que o nosso turismo não é um turismo apenas de férias, ele é um turismo que permanece o ano todo. Todos os dias tem alguém visitando Gonçalves. É claro que nos feriados, período de férias, mesmo no período das baixas temperaturas, esse público aumenta. Mas nós temos esse privilégio de ter uma visitação constante no nosso município. Bom, boa tarde, meu nome é Vera. Eu sou secretária de turismo, comecei em janeiro de 2013. O motivo que me trouxe até a Secretaria de Turismo aqui de Gonçalves foi a experiência e a amizade que eu tenho com o pessoal da zona rural. A nossa cidade, ela atrai o turista pela boa gastronomia, pela nossa paisagem, e a gente tem muito a oferecer com relação à natureza, picos, cachoeiras, bons restaurantes. Hoje a gente tem 38 restaurantes e 35 pousadas. O turismo aqui na nossa cidade, ele começou por volta de 20 anos atrás. Começou devagar e de 2013 em diante aumentou muito e vem aumentando a cada dia. O que o turista que visita Gonçalves é na maioria de São Paulo. E está acontecendo uma coisa interessante, porque o mineiro gosta de descer a serra e pegar o litoral. O público litorâneo agora está subindo a serra. A gente está recebendo turista de Santos, Ubatuba, Caraguatatuba e já tem vindo muita gente do Rio de Janeiro também. Então, enquanto o mineiro desce a serra, o turista do litoral sobe. Aqui também a gente oferece boa gastronomia e eu sempre digo, se existe coisa que a gente sabe fazer muito bem, é comida. Gonçalves tem pratos típicos, restaurantes de cozinha internacional e tem também a comida caseira, aqueles restaurantes mais simples, onde as pessoas moradoras do município, com relação ao turismo, começou a usar a própria casa fazendo comida caseira e oferecendo também com sabor bem da roça mesmo, que é onde a gente foca mais, que é o turismo rural. Eu pretendo lutar muito para a gente conservar esse jeito nosso mineiro de ser, esse jeito bem rural, bem simples, porque o que a gente tem que oferecer é isso, que é a nossa hospitalidade que as pessoas procuram. Porque aqui a gente tem nosso jeito simples de ser, a gente recebe o turista como se ele fosse um irmão, um parente, um compadre, um amigo. E está dando certo, a cada dia está crescendo muito o turismo na cidade. Antes a gente só tinha turismo em feriados prolongados no mês de julho e também no mês de fevereiro, maio.
alguns feriados desse tipo. Hoje já acontece o turismo praticamente semana toda. Tem época que tem mais gente, tem época que tem menos, mas a gente tem bastante pessoas na baixa temporada também. A gente está recebendo também hoje em Gonçalves o turista de um dia, que vem do Vale do Paraíba, da cidade do sul de Minas, que passa o dia em Gonçalves, almoça, aproveita uma cachoeira, faz uma trilha e no final da tarde volta para casa. Isso está aumentando muito também. Tem gente que vem de Campos do Jordão e outras cidades vizinhas. Gonçalves hoje tem também dois festivais que está atraindo muita gente, que é o Festival de Inverno, voltado para a cultura do município, onde a gente apresenta comidas típicas e os artistas da região fazem pintura, mostram o artesanato que tem a fazer, pintam muros, escrevem poesias, cantam, então apresentam o que a gente sabe fazer na parte de cultura. Em outubro tem o Festival de Gastronomia e Cultura da Roça, que esse ano a gente vai trabalhar o tema banana. Esse festival já está no terceiro ano e vem consolidando com muita força. Hoje, quando fala de Gonçalves, todo mundo já liga Gonçalves à comida. E esse festival veio de encontro a essa escolha do turista nosso que vem aqui para apreciar também a boa gastronomia. Que diferencia muito que é uma cidade tão pequena, com tão poucos habitantes, escondida no meio de uma montanha, mas que oferece uma gastronomia praticamente internacional. Então nós temos desde o frango caipira, a couve, virada de feijão, até os pratos mais elaborados a gente tem em Gonçalves. Quando alguém chega aqui e pergunta de um restaurante, a gente pode perguntar, o que você gosta de comer? E a gente tem tudo para oferecer. Basta escolher e a gente tem onde indicar. Então hoje, escolhe o que quer comer que a gente oferece.